E a Natália Arcuri, do canal Me Poupe, resolveu abrir o coração e dizer tudo o que pensa. Ela falou tudo o que está dentro do coração dela. Sem pé de pano, uma fala pra lá de polêmica. Vamos ver aí. Não sei se você sabe, mas as mulheres são maioria no Brasil. Nós temos um número um pouquinho acima dos homens, até porque eles morrem mais cedo, né? Que bom. Que bom. Que bom. Tá tudo errado, cara. É verdade, pé de pano. Também achei que foi uma fala pra lá de infeliz, né? Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre essa declaração aí da Natália Arcuri do Me Poupe? Deixe sua opinião nos comentários, eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Deixem um like e ativem o sininho. Isso eu não vou admitir. É isso aí, faz como o pé de pano disse. Muito obrigado. Acabou.